Cidade do Halloween. Eu te assusto debaixo da escada. Cobras e aranhas, dá só uma olhada. Este é o lugar onde os monstros vão te pegar. Vem aqui, não vem. Porque quase as jogos não vão mostrar um pouquinho de Slender Cubs. Sim, é o Halloween. Olha, irmão. Vem pra mim. Vem pra cá. Está tudo